Meus amigos, eu gosto muito desse evento, parece que não é louco. Eu sou o Nova Hort, rapaziada, e seja bem-vindo, mano, a mais um vídeo. E é o seguinte, mano, hoje eu vou buscar minha J6. Hoje, rapaziada, é o amanhã do de ontem. Porque hoje é hoje, tá ligado? Boa noite. Vocês entenderam? Ó, ontem era pra me ter buscado a J6, aí não deu certo. Aí hoje é amanhã de ontem. Vocês entenderam? Então amanhã vai ser o ontem de hoje. Mano, é uma coisa louca que acontece com a nossa cabeça quando a gente fala de uma forma inteligente que as pessoas não entendem. Uma forma burra, né? Vamos colaborar. Rapaziada, é o seguinte, mano. Estou indo buscar a minha J6, como eu falei pra vocês. Ela está agora sim, mano. Ela está pronta, rapaziada. Ele testou tudo, não tá mais falhando. Já averigou o acontecido que tinha acontecido. E, mano, vou voltar de XJ6, mano, pra casa, rapaziada. Eu tenho a XJ6! Uhul. E o Jamin tá aqui comigo. Jamin, bora dar um rolezão? Uhum. Faz tempo que nós não andamos de moto. Mano, vou de 160, vou junto com o Coronado. A gente vai gravando aquele motovlog nervoso. E depois, meu parceiro, com a XJ6 nós vamos gravar um mega motovlogzão, mano. Então, mano, vamos partir, vamos acelerar, porque hoje, mano, minha XJ6 volta pra casa. Bora! Bom, rapaziada, aqui tá 160 do Coronado, mas o bagulho vai ser o seguinte. Nós vai, mano, com a Hornet do Teco, meu parceirinho. Aí acompanha, né? É. Olha, tá ligando já. Olha que gostosa, mano, uma Hornet. Faz tempo que eu não ando de Hornet. E eu sou o Léo da Hornet. Teco, tô pegando só Hornet. Bora, Coronado! Bora, bora, bora! Tá pego, já bate a marmita por debaixo da moto. Tá na reserva, hein, Deco? Coronado, você tava com medo de andar na 160 aquele dia, lembra? Aham. Mas não vai de Hornet. Ah, não, vai de boa. Ô, Coronado, eu vou buscar minha XJ. Aí você vai voltar com a Hornet do Teco. Demorou? Nervosa essa horneteira do Teco, hein, mano? Nossa, mano, eu tenho que pegar minha Hornet com meu primo. Porque dá mó saudade. Jaymon tá aí também, quer saber mil? É nóis. O bagulho vai ser louco, hein, rapaziada? Se vocês estavam querendo bastante motovlog no canal, essa semana tá sendo especial motovlog, né? Porque, mano, vai sair mais um motovlog agora pra vocês de XJ6 também. Então, mano, já deixa muito like, rapaziada. Deixa muito nos comentários aí se você curte o motovlog. Até porque, mano, o YouTube não recomenda esses vídeos. Então, mano, a gente pede muito que vocês comentem e deixem o like, tá ligado? Pra ajudar a impulsionar o vídeo pra chegar em toda a rapaziada. Às vezes nem chega a notificação do vídeo. Então comenta aí, mano, se chegou a notificação pra você, demorou? Ajuda pra caramba, rapaziada. E anima a nós de fazer motovlog de novo. Pelo menos vocês estão curtindo, tá ligado? Nem que o YouTube não paga. Porque normalmente não monetiza esses vídeos. Mas, mano, é isso. Vamos partir nessa. Nossa, mano, que moto gostosa. Buscar a XJ. Quando tiver chegando lá, eu volto. Tá tudo bem aí, Corona? Não. Hã? Não. Não? Viado, eu quero morrer. Bom, rapaziada, chegamos já.
Brabíssimo, mano. Olha lá a XJ6 ali. Você tá louco, mano. Deixa eu parar a moto aqui. O quê? Ah, tá na descida? Coronado, só o toque, né? Já dá medo, hein, mano? Rapaziada, cheguei aqui na oficina do Paulinho, mano. E olha só, minha XJ6 logo de cara aqui, prontinha. Rapaziada, pra mim dar um rolezão nervoso, moleque doido. Rapaziada, então, deixa eu ver essa XJ6 aqui. Você tá louco, moleque. Vai comprar bicho? Ah, aí sim, velho. Agora sim. Depois de muito tempo, rapaziada, minha XJ6 realmente tá de volta, mano. Olha isso aqui, mano. Porque meu Deus, a XJ6 tava parada miliano, mano. E é novinha, zero, mano. É zero, rapaziada. Olha, mano, olha quantos km tem. Eu falei no outro vídeo que tinha 20 e pouco, mas ela tem 15, mano. Caralho. Zerada? Zeradíssima, velho. Mano, ela é muito gostosa, ô Coronado. Família se amaciou. Ó, eu vou fazer o seguinte, lembra que você queria dirigir a CB1000? Aham. Uhum. Vem cá. Eu vou deixar você dirigir primeiro a J6. É, que a XJ é mais fraquinha. Vou gravar um vídeo com você. Uhum. Melhor você dirigir essa moto. Essa moto é uma 160, tá ligado? Igual a sua, forte. Mano, ela é leve. Você vai dirigir a Hornet do Teco agora, toma cuidado. Ela é mais durona, a Hornet, né? Ela é mais bruta. Mano, a XJ6 de verdade é uma moto pro dia a dia. Eu gosto muito de andar na cidade com a XJ6 porque, mano, ela é mais molinha, ela não... Tá ligado? Ela é mais da hora de andar. Eu gosto muito. Mas pra viajar, por exemplo, eu prefiro a Hornet. Uhum. E... É pra pista, o bagulho é mais da hora. XJ6, eu já viajei com ela. Vixe Maria, sofreu a bichinha. Sofreu, hein? Lá Floripa, mano. Todo mundo de 1000, mais de 1200, de Mini Duke. Mini Duke. E, mano... Mano, cheguei morrendo. Olha, velho. Rapaziada do céu, mano. Mano, não é só o cano, ela tem um escapamento esportivo. Mano, ela tem um som, rapaziada, tão gostoso. Acelera aí pra você ver. Nervoso, né, mano? Pô, eu acho que fez papo. Eu acho que fez papo. Vamos ver. Colocou. Rapaziada, vamos ver se tem um mapa na minha moto agora. Nervosa XJ, velho. Nossa, tá chato. Ela voltou e ela voltou diferenciada, velho. Você tá maluco. Nunca vi uma XJ com um remap assim. Sai de fogo, né? Mapa do fogo. E rapaziada, não tá só o cano, não, tá ligado? Tá com escape esportivo. E, mano, mesmo assim tá saindo fogo, tá delis. E aqui tá o brabo que fez a moto. E aí, nego, foi fácil de resolver? Boa. De boinha, né? Só um carinho só e deu tudo certo. Um carinho, um amasso. Opa! E passou no Dino ali, colocou um fogo na XJ6. Tá saindo um fogo ali, bruto. Mano, brigadão, hein? Né, mano? Nego, tamo junto. Isso aí, Léo. Véi, desculpa ter deixado a moto aí um mau tempo largada aí. Imagina. E tipo assim, na hora que... Mano, parece que eu tô comprando uma moto nova, de verdade, rapaziada. Minha XJ6, ela é muito zero. Essa muito. É extra, hein, mano? Ela tem, né? 15 km... Mano, 15 km é uma... Quem acha uma moto, uma XJ6, 15 km rodado, rapaziada? Quem acha? Mano, não existe, tá ligado? Agora tá toda revisadinha, óleo, água, fluido e fogo, mano, tudo, tudo. É isso aí, mano. Mano, você é louco. Vela nova. Vela nova? Certo. Nego, brigadão, tamo junto. E pô, partiu? Tem que abastecer, mano. Ah, tem que abastecer? Meteu um gás aí, tá? Deixa eu, vou passar no posto já e já você vou abastecer. Demorou. Bora nessa? Fechou. Jaimin, bora? Sim. Vamos, Coronado, ó. Vai de Hornet, vai devagar. Jaimin, de 1000, me espera. E vamos nessa, rapaziada. Vamos andar de XJ6. Você é louco, mano. Tô com muita vontade, muita saudade dela. Bom, gente, colocar o capacetão aqui, ó. Certinho. Bora nessa. Travar o capacete aqui. E é isso, mano. Você é louco, que saudade que eu tava dessa moto. Olha. Você tá maluco, velho.
Tá louco. Bom, rapaziada, vamos nessa. Deixa eu não passar por cima da porta, não sei se pode passar. Falou, nego, obrigado, hein, mano. Bora. Bom, rapaziada, bora nessa. Nossa, mano, ficou nervosa. Você tá maluco? Mano do céu, que deles, mano. Aí, ó, o coronadão de horneteira, Jamie TV1000. E, mano, vamos daquele jeitão. Vamos daquele jeitão, só que um pouquinho mais devagar, porque o coronado, primeira vez, eu acho que tá pegando a moto do Teco, então respeitar o parceiro que tá começando agora. Tirou a carteira agora. Tá pega. A marcha dela é curtinha. Mano, o barulho da XJ tá nervoso. Nervosa, mano. Você tá maluco? Você tá louco? Você tá louco, mano? Nossa, que XJ6 bravíssima, rapaziada! Mano, eu vou gravar um vídeo, rapaziada. Um motovlog, na verdade. Só com essa XJ6 aqui, ó. Pra matar saudade, tá ligado? Você é louco, mano. Lembrando, já deixe muito like. Deixa like de verdade, porque... Mano, o YouTube vai recomendar esse vídeo pra geral, tá ligado? O YouTube vê que tem bastante like positivo e bastante comentário positivo, ele recomenda e um dia o YouTube vai ter que aceitar o motovlog, mano. Ó o coronado, mano, de ornetão. Você tá maluco, mano. Isso aqui é bom demais de ver, você é louco. Aí derrumando esse pedinho. Tá de boa, nego? Tá de boa? Motorzão? Forte? Forte, velho, ideia. Da hora. Tipo, muito, velho. Ideia, nervosa. Bora nessa. Vem pra aqui, ó. Coronado tem um pouquinho de medo ainda de passar nos corredores, de fazer as ultrapassagens. Já já ele já tá mais acostumado com a moto. Boa. Acho que eu vou parar aqui no cantinho que o coronado vai querer passar no corredor. Vamos ver. Bom, rapaziada, os meninos tá ali. Vamos dar aquela acelerada. Você tá maluco, mano. Vou fazer o seguinte, vou parar ali no posto. Colocar um gás aqui na XJ6. Parar no posto, James. No posto. No posto. Aí, ó. Vai colocar aquele gás que ele falou. E é isso aí, rapaziada. Você tá louco, mano. Rolezão da hora. Ô, Ney, completa pra mim, por favor. Pode ser Power Bank ou pode ser comum? Pode ser comum. Você não pode dar frente, por favor. Com não? Certeza. Aí, chefe. Obrigado, hein? Aham. Uhum. Ô, mano, XJ6 é uma moto muito gostosa, mano. Você tem que andar, mano. Ela é muito molinha, tá ligado? É uma moto pra brincar, velho. É, mano, ela é muito gostosinha de andar. Acelera, ela não tá muito rápido. É, não, você acelera, você curte a moto. É, barulhão, tá. E aí, nego, gostou da Hornet? É, agora. Nervosa, né? Você é louco. Rapaziada, vou levar a XJ6 pra casa e, mano... Vamos partir, você é louco, mano. Eu vou gravar ainda um motovlogzão pra vocês. Assiste até o final, mano, porque vai ser nervoso. E é isso, mano, vamos partir pra casa. Partir pra casa, nego? Partir? Bora. Bora. Tá gostando do rolê de moto? Vou dar uma batidinha pro Teco aqui, ó. Vou dar uma batidinha. Tá ligado. E aí, nego? Pô, da hora demais, né? Você devia dar mais rolê de moto. Lógico. Chamar os meninos pra dar um rolê também. É, rapaziada, cheguei em casa com a XJ6. Chama, rapaziada, chama.
Ó quem vai chegar na garagem agora. Mano do céu, agora sim, meu parceiro, agora sim. Mano do céu. É, rapaziada, você é louco, mano. A minha cabeça bati aqui. É, rapaziada. Mano, XJ em casa agora, CB1000. Só falta a minha Hornet, mano. Minha Hornet vai caber bem aqui, ó. Mano, minha Hornet tá com meu primo. Mas é isso, rapaziada. Deixa eu pegar a minha outra câmera. Você é louco, mano. Minha XJ tá em casa. Bom, rapaziada, XJ6 aqui na garagem agora. Mano, se conheçam, meus bebês. Se conheçam, XJ6, aqui é a Saveiro. Saveiro, isso aqui é a XJ6. Meu parceiro, você tá maluco, velho. Olha que moto incrível. Ô, o rolê hoje foi da hora, né, nego? Tá maluco, velho. Ô, Coronado andou na Hornet. O que você tem a dizer da Hornet? Achei que ele ia andar ruim, mas ele andou mó bem, mano. Não, você andou bem pra caramba. Você não tava dentro de mim, viado. Juro, tava em choque, não, viado. Não, tava meio travadinho. Tá, velho, tipo assim, eu fui gravando motovlog e não conseguia falar, velho. De nervoso que eu tava, eu ficava concentradíssimo assim, ó. Sério? Juro, viado, esquisito, hein, mano. Mano, rapaziada, assiste esse vídeo também que eu gravei junto com o Coronado, que é um motovlog. Eu gravei um pro meu canal, ele gravou pro canal dele. É, eu gravei com a minha XJ6, o motovlog. Vai sair hoje à noite, rapaziada, o motovlog com a XJ6. Depois que a gente saiu do Paulinho, eu gravei um vídeo exclusivaço, mano. Testando a XJ6, limitando todas as marchas, uns graus. E o Coronado aí, sim, andou com a Hornet. E vocês vão ver isso no vídeo de noite, demorou? Mano, rolê foi da hora, garanto pra vocês. Agora a minha XJ6 tá em casa. E, mano, acho que eu vou fazer o seguinte. Se os meus amigos estiverem aqui agora, eu já aviso ele e mostro minha XJ6. Se não, mano, eu vou deixar pra amanhã. Vamos ver. Ô, cambada! Ó, seus bocós! A minha XJ6 voltou! Mano, bomba! Ô, você não sabe, teco do céu! Fui dirigindo sua Hornet pra ir lá buscar. Mano, Delis, parabéns pela moto. É diferente, né? Seu braço é forte. Lógico. Já perdeu a embreagem, velho. A embreagem é dura, né? De moto grande. Sério? Ô, Coronado. Foi. Ele foi. É perigoso. Ó, tipo, eu fui com essa Hornet e na hora de voltar ele dirigiu sua Hornet. Mas foi bem devagarzinho, a gente voltou bem de boa. É só 200 por hora. Você depois só vê o motovlog, né? Gravou depois. Sim. Mas, mano, top demais. Ô, cadê os meninos? E eu tocando pau em todo mundo. É o Renatinho, o louco. Ô, louco. Renatinho, o louco. É isso, mano. Você é louco. E aí, negão? Ô, minha XJ6 que é o top. Bruno, se você quiser comprar ela, eu vendo pra você precinho, mano. Precinho? Quanto? 45 mil. Nossa, que precinho. Mano, eu juro, a minha XJ tá tão nova, tão nova. Sabe quantos km ela tem? Quantos? 15. Só? 15 km, juro. Caralho. Ela ficou mais tempo na oficina do que comigo. Nossa, comprou, eu tenho uma semana e ficou na oficina. Aham. Mano, é porque quando eu comprei, rapaziada, eu não fiz a revisão certinho, papo, não queria andar, sabe aquelas coisas? E agora você vai andar? Agora eu vou. Viado, é muito gostosa, mano. Ô, Teco, ela... Tipo, a primeira marcha dela é curtinha. Mano, peguei BR. Não, tá com escape... É, não tá só o cano, tá com esportivo. Tá com esportivo. Ô, juro. Nervosa, mano. Ô, na arrancada saia na frente da CB1000 do James. Não, porque na arrancada a 1000 pula. Viado. Queimando embreagem, mano. A moto se caiu, levantar. Nossa, que gostoso. Mano, o Coronado olhar pra trás, viado, de esperar ele. Tinha que esperar eu, viado. Juro. Tá de Hornet. Mas eu esperei o Coronado, porque esse... Porque... Espera eu, por favor. Pô, me espera, viado, tô te pedindo. Mano, então é isso, rapaziada. Eu vou deixando esse videozão por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. Ó, lembrando, hoje de noite vai sair o rolê de motovlog. E amanhã de manhã já vai sair o vídeo mostrando pros meus amigos. Então é isso, mano. Igual eu falei, deixa o like pra gente voltar com o motovlog, com tudo. E o YouTube entender que é um conteúdo legal. E para desmonetizar nossos vídeos. Quem concorda, fala eu! Aí, caralho! Valeu, falou!